Nos anos 80, cientistas russos realizaram uma perfuração profunda na crosta terrestre e, ao fazer isso, capturaram um som que até hoje arrepia. Imagine só, gritos e gemidos vindos das profundezas da Terra, como se algo estivesse clamando por ajuda. O que será que eles realmente ouviram? Muitos acreditam que foi um erro de gravação, mas outros falam em fenômenos sobrenaturais. O que você acha? Seria apenas um mistério científico ou algo além da nossa compreensão? Essa história continua a intrigar e a aterrorizar, e até hoje ninguém conseguiu explicar o que aconteceu.